Um avião caiu com quase 100 pessoas a bordo e ninguém comentou sobre isso. Mas antes, deixa o like. No dia 24 de março de 2025, o voo 251 da companhia Kaspi Avia caiu pouco depois de decolar no Cazaquistão. Era um Antonov AN-24 com 93 pessoas a bordo. O avião perdeu contato minutos após a decolagem. A queda aconteceu em uma área remota, dificultando o resgate. 80 pessoas morreram, 13 sobreviveram, mas algumas em estado crítico. O mais estranho, pouquíssimos veículos fora do país noticiaram o acidente. Nem mesmo nas redes sociais isso repercutiu. Você sabia que isso tinha acontecido? Por que será que ninguém falou sobre o caso?